Nem bebo, não tiro gato semana nas. Viu, ah, o sorbate, sorbate. Nem bebo, vou gato amanhã, né? Com gato amanhã, né? Tiro de. Juí. Cozu, o gato ainda tá amanhã, né, bebê? Chi. Deixa sei. Deixa sei. Quando tá amanhã, deixa sei. Deixa sei, né, bebê? Eu não sei. Não, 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 não,